Bora! Na hora do almoço com o melhor apresentador da hora do almoço. Sou eu, inclusive, no dia do jogo da seleção. Eu sou o melhor aqui, ó. Sou a Marta do Fraternidade. Você é nota mil. Olha o linguição aqui, Lamonier, ó. Comprei uma, rapaz, domingo. Recheada, Jairão. Linguiça com um monte de não sei o quê. Cheio de mequetrefe, linguiça com não sei o quê. Pus daquele trem que você manda colocar lá na tomada lá. Linguiça tem que fritar na gordura, Lamonier. Você para de ficar me dando dica ruim. Ah, aí, Marta, ó. Tamo junto nesse almoço aí, hein? Almoço leve. Aí, hoje é o Dia Internacional da Linguiça lá, ó. Boa tarde, Nicomedes! Meu nome é Nina e sou do bairro Veneza, em Ipatinga. Aí, aí, Nina, seu profissionalismo é gigante. Ai. Inclusive, Nina, aproveitando esse profissionalismo gigante, giló bom demais, peraí que eu vou no prato. Deixa eu lembrar, seu profissionalismo é gigante. Falando nisso, nesse segundo jogo da Copa, todo mundo comigo aqui, hein? Eu vou informar o resultado em tempo real. Vou ouvir aqui pelo rádio. É, eu vou ouvir pela Itatiaia. Seu profissionalismo é gigante. Você e a equipe são nota mil. Assisto todos os dias. Manda um Balança Veneza. Eu vou mandar. Balança Veneza. Ó, oh, essa menina tem bom gosto. Ó, oh, angu. Pra mim, podia existir só angu. É. E carne? E carne, rapaz? Feijão? Arroz, o guisado. O gilozinho, meu irmão Gils que pira, ele ama isso aqui, ó. Esse prato aqui, meu irmão, fica morando na sua casa 10 anos de graça. É. E a linguiçinha fininha, fritinha, purinha. Ô, Nina, eu vou aí um dia de sábado aí, no Veneza, lá em Ipatinga. Ô, Gisele, pesquisa aí, Gisele, quem é a Nina? Me leva lá num sábado pra nós comer essa comidinha aqui, ó. E aí, ô, Nina, você pode fazer um churrasco do lado também. Eu vou comendo isso aqui. Na hora que acabar a comida, nós vamos pro churrasco. É, ué. Próxima! Boa tarde. Deus te abençoe, Nico. O melhor e excelente apresentador do Leste e Nordeste de Minas. Rapaz. Com vocês, Nicomedes Felício. Olha o Edinho falando aí. O outro Edinho. Mandou um abraço pra minha família de Campanário e pro Fantone. Alô, Fantone. O povo te ama, Fantone. Sou a Rainha, a Rainha. Um beijo pra todo mundo. E quem é esse povo aqui? Isso é morcego? Ah, negócio de Halloween? Festa das bruxas. Foi que foi ontem, né, Lamonier? Ó, oh, deu tudo certo, né? Foi ontem? É, de que dia? De bruxa, Lamonier? Que conversa é essa? Boa tarde, Nico. Este é o meu filho Antônio. Todos os dias, na hora do almoço, ele pede pra ver o Nico no jornal. Aí o Antônio tem... E é músico, olha lá. Eu também sou músico, hein? Essa é... Mas dá pro gasto. É, mande um beijinho pra ele, Denise Oliveira. Ô, Denise, beijo pro seu filho Antônio. Traz ele aqui depois pra gente fazer uns acordes de violão junto aqui. Próxima. Boa tarde. Boa tarde, chocolate. Amo seu programa. Sou da Baixada do Coronel Roberto, Chácara Conquista, Ipaba. Abraço a todos. Rita de Castro. De Castro. Olha o visual dela, rapaz. Hã? Paisagem top, ué. A galinha lá no fundo, lá, comendo milho. E amanhã vai morrer, você sabe, né? É, a galinha tá comendo milho hoje, mas amanhã vai morrer. É, e viva a paisagem. Olha o nosso Rio Doce lá. Ó. Um beijo pra Ipaba. Um beijo, Rita. Boa tarde, Nico. Sou o Matheus do bairro Carapina GV, o nosso Carapina. Dá licença. Esses dois aí são a maior riqueza que Deus me deu. Minha esposa Kelly e meu filho Thiago Henrico. Ontem ele estava fazendo 2 meses de vida. Infelizmente, estão aguardando lá em Frei Inocêncio, na casa da minha sogra, por causa da manifestação dos caminhoneiros. Ah, mas tá tudo certo, tá tudo em paz. Na hora que chegar, comemora. Vai dar tudo certo, não fica triste não. Deus abençoe você e sua equipe, Nico. E mulher, eu amo você e nosso filho, saudades. Viu aí? A pressão do Matheus? Aqui você deixa. Mandou um eu te amo ao vivaço aí. Esse é dos brutos. E olha que já passamos o dia dos namorados, hein? Um beijo pra família aí, querido. Um beijo pro nosso Carapina. Alô, Dona Iracema. Fez fubá suado pra mim lá sábado, rapaz.
É, ué, minha mãe é fera. Boa tarde, Nico, tudo bem? Eu tô joia. Sou como pronuncia o nome dela, Jarão? Como que pronuncia o nome dela? Parece que ela é do CSA, mas tem um nome na frente. O nome dela é... Casa? Que casa, rapaz? Ô, Jarão, quando eu perguntar, você não deixa outra pessoa responder, não? Porque esse rapaz aí que trabalha do seu lado... Ele já atrapalha meus negócios de ler aqui, vai atrapalhando. Sou AXA. É tipo assim, A-C-S-A. Do bairro Jardim Panorama, em Patinga. AXA, o nome dela é diferente. É. Manda um abraço pro meu irmão. Aí, todo mundo tem um nome diferente lá, ó. AXA, Caisson, pros meus primos, pro meu pai Adriano, ó, um nome normal aí, ó. Minha mãe Débora, outro nome normal. E pra mim, um grande abraço. Eu e meu irmão, Caisson. E eu sou Nicomedes, falando em nome difícil, AXA, Caisson, Nicomedes e Lamonier. Você tá doido? Que kit de nome é esse? Próxima! Daqui a pouco tem mais. O diretor tem hora que só fala, diretor. Meu coração não escuta, não. Daqui a pouco tem mais mensagem.